Estação TV, oferecimento Farmácia Instituto São Jerônimo, distribuidora de bebidas Pit Stop, GPS Rastreamentos, Everaldo Ferragens e Construções, Mercadinho Compre Bem e Supermercado O Barateiro. Eu estou na Delegacia de Polícia do Brejo da Madre de Deus para conversar com o delegado aqui da nossa cidade, Anderson Liberato. Seja bem-vindo à nossa cidade, Brejo da Madre de Deus, delegado novo, titular aqui em Brejo. Queria então saber as informações da delegacia de nossa cidade, principalmente o horário de funcionamento e essa novidade sobre o Disque Denúncia que foi implantado recentemente. Fique à vontade. Bom, boa tarde a todos, né? Assumi com muita honra e com um desafio também, dar continuidade ao excelente trabalho que foi realizado pelo, inclusive, meu amigo pessoal, Eymar Coutinho, anterior delegado de polícia aqui na cidade. Sou delegado de polícia, venho advindo da Delegacia Especializada de Homicídios de Caruaru e venho com muita vontade de trabalhar, muita vontade de ajudar toda a população de Brejo da Madre de Deus. E com essa finalidade de ajudar sempre, estabelecer sempre um elo de comunicação com a população, uma das primeiras medidas que adotamos aqui foi a implantação de um disque denúncia, um número o qual qualquer pessoa pode entrar em contato para que possa fornecer qualquer tipo de informação, seja de natureza criminal ou de alguma outra natureza que possa ser útil ao desenvolvimento da sociedade. Esse número que dispomos, ele possui o WhatsApp, uma ferramenta justamente com a finalidade de as pessoas poderem se comunicar sem ter a necessidade de vir até a delegacia. Esperamos que toda a população de Brejo e adjacências possa sempre contar com a polícia, de forma que tenha um verdadeiro laço de amizade, com a finalidade de tornar a cidade local sempre mais segura e mais saudável. Como fica essa questão do disque denúncia e o anonimato? Muita gente às vezes fica pensando, eu vou fazer uma denúncia, vou passar as informações para a polícia e de repente posso me complicar. Como é que fica a situação do cidadão, o outro lado da linha que de repente quer passar a informação? Pronto, justamente pensando nisso é que estabelecemos esse vínculo de comunicação por meio do WhatsApp. A pessoa que pode fornecer qualquer tipo de informação de natureza criminal aos nossos policiais por meio desse número de WhatsApp sem ter sua identidade revelada. A sua identificação não é necessária para fazer qualquer tipo de denúncia e qualquer tipo de informação que seja vinculada à identidade da pessoa que está denunciando não vai ser registrada, não vai ser posto a termo nos autos do inquérito policial. É apenas um meio para que o cidadão de bem que esteja em sua casa sofrendo as mazelas de um ilícito penal possa entrar em contato com os agentes públicos da delegacia da cidade e que nós possamos ter conhecimento dos crimes que ocorrem, todas as contravenções, e possamos agir com a finalidade de tornar uma sociedade mais livre de todas as mazelas decorrentes do crime, né? Eu quero destacar logo o número de contato do WhatsApp da delegacia de polícia. 24 horas há pessoas operando esse WhatsApp, justamente com a finalidade de atender e receber qualquer tipo de informação. O número é DDD 81 98142 2679. Repetindo, 98142 2679. Por meio desse número, no qual está instalado o aplicativo de WhatsApp, as pessoas podem entrar em contato e se comunicar conosco de forma livre e sempre tendo a sua identidade velada. Todas as informações serão checadas e aí vai ajudar bastante o trabalho da polícia. Ou seja, o cidadão, ele é importantíssimo o seu trabalho, né, a sua informação, para que a polícia possa obter êxito na elucidação de alguns crimes, por exemplo, ou até mesmo as investigações que já estão em curso. Sim, eu costumo esclarecer sempre a todo cidadão de bem que está em sua casa sendo vítima, muitas vezes com medo de sair da sua casa com medo da violência, a sociedade, o cidadão de bem é importantíssimo para que a gente possa tornar a sociedade melhor. A polícia tem suas técnicas, tem os seus meios de investigação próprios, mas o cidadão que está
está na rua, que está sujeito a todo tipo de violência, é a nossa maior arma, é o nosso maior amigo para que a gente possa combater o crime de forma eficaz e efetiva. Muito bem. A delegacia de polícia está funcionando 24 horas, 7 dias da semana? Pronto, outro esclarecimento que é necessário fazer. Temos policiais civis 24 horas por dia aqui na delegacia de polícia, o qual está apto a atender qualquer pessoa que possa necessitar da delegacia para prestar o seu boletim de ocorrência, comunicar algum fato à polícia civil. É claro que o policial civil também é um ser humano e não consegue ficar 48 horas, 72 horas acordado e sem se alimentar. De forma que pedimos que a pessoa tenha um pouco de paciência, toque a campainha e espere que certamente será atendido. Sobre aqui os trabalhos em Brejo da Madre de Deus, o senhor está chegando agora, já implantando aqui esse serviço de disque denúncia, que é importantíssimo, a delegacia 24 horas também funcionando. Então, a partir de agora, o brejense, é claro, ele sempre que precisar pode vir à delegacia e pode contar cada vez mais com o delegado atuante, porque dá para perceber que o senhor chega com muita força de vontade, como o senhor bem frisou logo no início, um delegado aqui jovem, atuante, e que de fato vai dar continuidade a um trabalho que já era bem feito, o doutor Imar Coutinho também, grande figura. Sou um delegado, apesar de novo, tenho 30 anos, mas tenho 12 anos já atuando na segurança pública. Poucos atuando como delegado de polícia, mas já venho atuando na segurança pública, em polícia e civis de outro estado também. De forma que isso acaba dando um arcabouço mais técnico e voltado mais à experiência para que a gente possa desenvolver um trabalho melhor à sociedade. Eu reforço, endosso a informação à população que aqui na delegacia de polícia todos os policiais que compõem esta equipe estão verdadeiramente comprometidos em prestar o melhor serviço à sociedade. Agora precisamos e contamos com a ajuda da população também. Não temos a capacidade ainda de prever tudo o que ocorre numa cidade, principalmente uma cidade que tem aproximadamente 50 mil habitantes. Precisamos da ajuda da população, precisamos que o cidadão de bem se sinta à vontade e confiante de vir aqui e prestar todas as informações necessárias para que a gente torne o Brejo da Madre de Deus uma sociedade mais tranquila e segura. Muito bem. Então, gente, aqui na Delegacia de Polícia Civil, o delegado Anderson Liberato aqui conversando conosco, trazendo essas informações à nossa população brejense. Muito obrigado pela entrevista, obrigado pelas informações. O nosso Estação Notícias, o Estação TV, sempre à disposição da delegacia, do delegado, Polícia Militar, Polícia Civil, das autoridades, sempre que precisarem. Eu que agradeço, eu reforço sempre em todos os locais em que eu exerço a atividade de delegado de polícia que a polícia e a sociedade têm que andar de mãos dadas com a finalidade de evitar que males ocorram, né? Então, a delegacia de polícia está 24 horas aberta com a finalidade de atender sempre o cidadão que possa ser vítima de qualquer infração penal. Muito bem, gente, com imagens de Marcos Félix, Ata Anderson Mesquita para o Estação TV. Aqui a gente se vê, a gente se fala.